autoriza Anderson Daronco. Bola rolando, está valendo. E tome levantamento na segunda trave. Vou bater pro gol. Encheu o pé, mandou longe. Adiantando. Boa bola, boa bola. Saiu da esquerda, trouxe pro meio. Saiu a bola. Domina bem, trabalha mais atrás. E tome levantamento na segunda trave. Tentando. Boa bola, boa bola. E tome levantamento na segunda trave. Domina bem, trabalha mais atrás. Saiu a bola. Toca mais à frente. Com 15 minutos. Saiu da esquerda, trouxe para o meio. Domina bem, trabalha mais atrás. E tome levantamento. Tentando. Boa bola, boa bola. Toca mais à frente. Tentando. Boa bola, boa bola. Toca mais à frente. Vou bater pro gol. Tentando. Boa bola, boa bola. Domina bem, trabalha mais atrás. Vamos nos aproximando dos 30 minutos de bola rolando. Quarta-feira de futebol na tela da Globo para você. Toca mais à frente. Vou bater pro gol. Encheu o pé, mandou longe. Tentando. Boa bola, boa bola. Toca mais à frente. Saiu a bola. Tome levantamento na segunda trave. Vou bater pro gol. Bateu pro gol. Teve uma chance de ouro. Domina bem. Trabalha mais atrás. Vai ter a posse de bola. Tem jogadores talentosíssimos do meio pra frente. Então ele vai dificultar justamente para eles não terem tempo de pensar e criar jogadas no campo ofensivo.
E tome levantamento na segunda trave. Olha o cruzamento. Lá vem por baixo. Tentou uma jogada diferente. Eu não tive essa sensação. Pode ser que ele tenha errado também, né? E tome levantamento na segunda trave. Domina bem. Trabalha mais atrás. Vamos no minuto final do jogo. Pediu na frente, recebeu. Momento em que apita Marielson Alves Silva. Termina o primeiro tempo. Empata justo. Bola rolando, está valendo. Começa o segundo tempo. Está começando o segundo tempo. Empata o jogo. Domina bem, trabalha mais atrás. Toca mais à frente. Domina bem, trabalha mais atrás. Saiu da esquerda, trouxe para o meio. E tome levantamento na segunda trave. Domina bem, trabalha mais atrás. E tome levantamento na segunda trave. Bateu pro gol. Teve uma chance de ouro. Domina bem, trabalha mais atrás. E tome levantamento para a área. Toca mais à frente. Cruzamento. E está marcado o escanteio. Subiu e passou à direita do gol. É escanteio. Vai bater pro gol. Tentando. Boa bola, boa bola. Cruzamento estranho. Tentando. Boa bola, boa bola.
partiu na frente, recebeu. E tome levantamento na segunda trave. Vou bater pro gol. Bola em profundidade. Domina bem, trabalha mais atrás. Toca mais à frente. Cruzamento estranho. Quarenta minutos, 0-0. Toca mais à frente. Vamos apenas a 46, pode ser o último ataque. Apita André Luiz de Freitas Castro. Fim de papo. 0-0.